Nesta terça-feira, uma importante reunião foi realizada na Câmara Municipal de Santa Rita do Araguaia com as forças de segurança do Estado de Goiás. Polícia Civil, Polícia Militar e Poder Executivo, além da comunidade, debateram melhorias para a segurança local. Nossa reportagem ouviu o prefeito Carlos Tadeu, que fala das principais demandas. Nós estamos falando da segurança pública. A segurança pública, ela é feita desde o cidadão até a mais alta autoridade. E na segurança pública nós temos a segurança civil e temos também a militar, onde estamos aqui hoje com o coronel, o tenente, o nosso delegado, aqui o doutor Júlio. Estamos também com o assessor do deputado, que é presidente da Assembleia, né? O assessor do deputado Lissauer, está aqui também marcando a presença. Nós já temos pedido também feito, ofício entregue, pedindo o um aumento do quantitativo do nosso servidor militar. Enfim, é um problema que afringe toda a sociedade, em todos os segmentos. Não é porque disse, agora aconteceu com fulano, vão agir. Não, o serviço ele está sendo feito paulatinamente, esse serviço ele já vem de uma investigação. Então já estamos tendo aí as origens. E o que precisa fazer é realmente ter certeza de que nós teremos uma segurança melhor. Esse é o meu objetivo como prefeito. Já assinamos convênio aqui com o Conselho de Segurança para dar uma ampliada na estrutura da Polícia Militar, antiga cadeia como é conhecida. Nós já vamos fazer um investimento. O próprio pelotão já passa a ser batalhão, né, já em Mineiros, isso vai fortalecer aqui para Santa Rita. E, enfim, o que eu ouvi aqui do tenente, e é a grande verdade, precisa-se que o regional de Goiás e Mato Grosso estejam bem afinados, porque nós vivemos dois estados, mais uma só comunidade. Então, Santa Rita e Alto Araguaia precisa estar muito unida, as nossas forças de segurança pública aqui precisa-se estar unidas para poder resolver, porque o bandido ele vai para lá, ele vem para cá e vice-versa, tá? Então, vamos falar, esse momento é um momento ímpar. Por quê, gente? Por que ímpar? Porque nós trouxemos várias autoridades da segurança pública e eles estão aqui ouvindo as pessoas em loco. E se Deus quiser, isso aqui é um novo norte para a segurança pública de Santa Rita do Araguaia. O subcomandante regional da Polícia Militar de Goiás também falou à nossa reportagem. Foi tratado sobre segurança pública, onde a população presente manifestou alguns descontentamentos em referente às atividades policiais, e estamos diante dessas manifestações, levando essa demanda até o comando regional, onde vamos estar estabelecendo linhas de ação, bem como operações integradas junto à co-irmã Polícia Civil, para podermos melhorar a prestação do serviço público, para buscarmos sempre a excelência da prestação do serviço público. O que você pode sentir na reunião aqui? Sentir que teve situações pontuais em que, por uma cidade ser de pequeno porte, dá uma alarmada maior, e isso gerou preocupação entre os cidadãos de bem, e a nossa missão é promover a segurança desse cidadão de bem. Queremos que ele sinta cada vez mais seguro. Então, diante das explanações, nós estaremos fazendo um policiamento planejado para que realmente possa atender à demanda da sociedade. Então, após essa reunião, a comunidade pode ter boas notícias. Ela já teve as notícias na própria reunião, onde teve a situação de Polícia Civil falando das investigações, como estavam, o passo a passo, até onde eles poderiam expor as investigações, e a Polícia Militar também expondo as ações que já estão sendo deflagradas. Mas nós queremos enaltecer que não só essas ações que vamos fazer acontecer, mas nós vamos buscar também
novos meios, novas ferramentas, inclusive ferramentas tecnológicas, para realmente aumentar a sensação de segurança por parte do cidadão de Santa Rita, e não só aumentar a sensação de segurança, mas buscar o que a sociedade tanto almeja, que é uma segurança efetivada. Com relação ao aumento do efetivo aqui em Santa Rita, existe essa possibilidade? Sim, inclusive nesta reunião já anunciamos também a chegada de mais um policial militar que será lotado aqui em Santa Rita para aumentar o efetivo e para melhorar ainda mais a questão da nossa função constitucional, que é a ostensiva preventiva. E aguardando aí a questão do concurso para que possamos reivindicar e aumentar ainda mais o efetivo para aumentar ainda mais a segurança de nossa sociedade.